o meu último dia de praia. Poxa vida. Não acredito nisso, que isso vai acabar. Olha que lindo que tá hoje. Um pouquinho geladinha, mas com o calor que tá, já já vai esquentar. O mar tá baixinho agora, não tem muita onda. E acho que é a última vez que eu tô filmando pra vocês um pouquinho da praia. Uma hora acaba, né, gente? Mas sabe que eu tava refletindo uma coisa? Em qualquer lugar assim que vocês estejam, tudo, vocês sempre têm que agradecer. Seja qual religião vocês forem, eu sempre agradeço a Deus, pelo menos, por todas as oportunidades que eu tenho na minha vida. Então, vocês têm momentos maravilhosos, lembre sempre de agradecer pelo momento que vocês estão passando. Isso aqui, pra mim, é uma obra de Deus, assim, sabe? Olha essa imensidão, que linda. É impossível não pensar em uma magia, assim, divina, numa criação divina. Então, o que eu vou fazer agora é curtir o meu último dia de praia. E à noite, talvez eu vá me encontrar com a Kel Guimarães, que é do canal dela, eu coloco aqui embaixo. Se tudo der certo, a gente vai se ver. Então é isso, pessoal. Vou curtir, caçar mais conchinhas e agradecer por tudo. O ano começou muito bom e espero que prevaleça assim. Pessoal, cheguei no shopping, Barra Shopping, que fica aqui na Barra, que eu vim encontrar a Kel Guimarães, que a maioria já conhece, que me segue, eu acho, né? E então eu vou marcar com ela ali na praça de alimentação e eu tô indo lá. Então vamos ver, ela já chegou, elas estão esperando, dessa vez fui eu que cheguei atrasada. Mas vamos lá então, vamos ver. Ela tá com a amiga dela, a gente vai comer alguma coisinha juntas, conversar e eu gravo pra vocês. Então até daqui a pouquinho, gente. Tô filmando. Você quer boa, minha amiga? Tudo bem? Diferente? Sou menor, né? Todo mundo fala isso, cara. Então vai, fala você, se livre no meu canal. Ela é uma fofa, gente, pessoalmente. É muito, muito pequenininha, parece uma boneca que vai quebrar, sabe? Pequenininha. E a gente tem um canal no YouTube, tá? Propaganda. E a Lua também tem, ela vai deixar aqui embaixo pra vocês poderem conhecer. Um beijo. A Lua eu tô conhecendo agora, que eu já conheci antes, mas foi muito bom. Eu vou encerrar por aqui o dia de hoje, que eu vou fazer o dia inteiro, tá? Encerro por aqui com as minhas duas queridas. Gente, a Lua é muito linda. Aquela também é muito linda. Ah, olha só, ela hesitou. Não, eu ia falar muito boa, mas também é muito linda. Só que eu achava que ela é muito mais linda pessoalmente. É porque meu cabelo tá desbotado, gente. Aí eu vou tentar no semana que vem, eu não sou fazendo nada nele, entendeu? Mas é isso. Ah, é aquela que vai conhecer meu canal já. Tchau, gente. Tchau, tchau. É assim, não, é assim.
Sim. Beijo. Tá, vai. Ó, 20 meses.